estamos aqui para construir outras formas de vida, para enfrentar esse sistema que mata, que destrói, que faz sofrer, que envenena, porque nós temos outras condições e vocês, povos indígenas, ensinam todos os dias como é que se constrói territórios de cura, de saúde, de proteção, territórios que são o nosso corpo e o nosso espírito. Tamo juntos, um grande abraço.